bater na vitória do Flamengo sobre o Santa Cruz por 3-1. Claro que foi gol, claro. Zico daí não costuma errar, não. No replay, parece que o Zico colocou a mão, né? Demais, demais, demais. Outra vez, é hora de conferir outra vez o gol de Renato. Saiu quase do meio campo, bateu todo mundo, deixou todo mundo para trás. Lá foi ele, com o último fôlego que lhe restava. Olha só, o goleirão saiu, ficou para trás. E a hora do gol agora. Que emoção, Renato, Flamengo contra o Atlético do Mineirão. Outra semifinal entre Cruzeiro e Internacional. Os dois jogos terminaram 0-0. Mas na prorrogação, Amarildo botou a cabeça para funcionar. Inter 1-0. No replay, o gol que colocou o Internacional na final da Copa União. Segundo jogo da decisão do título, Flamengo e Inter no Maracanã. A jogada toda trabalhada, o passe magnífico de Andrade para Bebeto. E olha só, Flamengo 1-0. Agora, atenção, um golaço que levou o Maracanã à loucura. Claro que vale ver outra vez, vamos ver. De novo, gol do título, Bebeto, último gol da Copa União. Flamengo, campeão da Copa União. Flamengo e Inter foi a decisão e foi num outro Flamengo e Inter que aconteceu a grande defesa do campeonato. O Inter de Porto Alegre venceu por 2-0 e Taffarel garantiu a vitória com defesas como esta na cabeçada queima-roupa de Zico. No replay, os incríveis reflexos de Taffarel. Taffarel, o melhor goleiro da Copa União. Flamengo e Atlético Mineiro fizeram no Mineirão o jogo mais bonito e emocionante desta Copa União. E Renato foi o jogador mais vibrante e determinado de toda a competição. Nada mais justo do que premiar Renato com o gol União. O gol mais importante. Uma coisa você não pode negar, o Tirateima, o nosso amigão, o nosso olho informático, deu o maior duro nesta Copa União. Flagrou erros aqui e ali, barreira fora do lugar, então, ó, nem se fala. E está feliz, sabia? O Tirateima esclareceu um lance que mudou a história do campeonato. Ei você, você se lembra do jogo Santos e Cruzeiro no Pacaembu no final do segundo turno? Se o Cruzeiro vencesse, estaria classificado. Caso houvesse empate, seria necessário um jogo extra entre Cruzeiro e São Paulo. 47 do segundo tempo, 0-0. Ataque do Cruzeiro, Tirateima congela a imagem no momento do passe de Gil. Processa os dados. E olha só, Humberto estava 2 metros e 40 centímetros à frente do último zagueiro. Pois é, o Heriberto. O Zé Roberto Reit não viu. E olha só o que aconteceu.
meu. Você quer ver de novo? Então você vai ver. Careca, lá atrás, estourou com o zagueiro e Rodolfo Rodrigues e fez o gol. Olha só, Cruzeiro classificado para as semifinais. Finante, é o gol de Bobô no empate baiano com o Galo Mineiro. Às vezes, a trama bem feita e a tabela bem armada terminam com um toque sutil, curto, cheio de simplicidade. É o corintiano Marcos Roberto. Reina sobre a estrela solitária no Campeonato do Rio. Romário leva o Vasco ao delírio e à festa no Maracanã. Gostou do nosso presente de Natal? Sofreu diante dos Redettes. Os Redettes que marcaram.